Aviões particulares, motos de alta velocidade, carros esportivos, bichos exóticos e violência sem limites. Assim agia Pablo Escobar, o traficante que aterrorizou a Colômbia nos anos 80 e 90. Essa vida louca é contada em detalhes pelo filho dele, Juan Pablo, que hoje mora na Argentina e que escreveu um livro sobre a intimidade do pai. Em Medellín, na Colômbia, os repórteres Álvaro Pereira Júnior e Marcelo Benincassa refizeram a trajetória de Escobar. Do bairro onde ele começou no crime até o cemitério onde está enterrado. E quando tentaram falar com o irmão dele, Roberto, receberam até ameaças de morte. Com ele não tinha miséria e não tinha limite. Na fazenda da família, construiu um zoológico particular. Com menos de 30 anos, já tinha faturado mais de 100 milhões de dólares. Se alguém o enfrentava, ele mandava assassinar, mesmo que precisasse derrubar um avião. Só aceitou se entregar à polícia depois de construir a própria cadeia. Ele é Pablo Escobar, o traficante sanguinário que aterrorizou a Colômbia. Agora, a vida louca do chefe do cartel de Medellín é contada em detalhes por alguém que esteve com ele até os últimos minutos. O seu único filho homem, Juan Pablo Escobar. O Juan Pablo, filho do Pablo Escobar, não quis que a gente fosse até a casa dele. Ele prefere não divulgar o endereço. Por isso, preferiu marcar com a gente neste parque, o Parque Rosedal, um dos principais de Buenos Aires. Juan Pablo, arquiteto, tem 38 anos. Há 20, junto com a mãe e a irmã mais nova, escolheu a Argentina para recomeçar a vida. Chegou a mudar de nome, Sebastián Marroquín, para fugir do passado. Mas é difícil. Antes mesmo de a entrevista começar em Buenos Aires, ele já é reconhecido por uma turista colombiana. Se ele saísse na rua em Medellín, onde nasceu, em quanto tempo seria reconhecido? Eu acho que alguns segundos. Isso porque foi aqui, na região de Medellín, na Colômbia, que Pablo Escobar construiu o seu império. Em 1964, quando tinha 15 anos, Pablo se mudou para este bairro chamado La Paz e veio morar nesta rua. Foi aqui que ele começou no crime. Em poucos anos já era um multimilionário. Em 1977, quando o filho dele nasceu, Pablo Escobar tinha 27 anos e já era o patrão da cocaína na Colômbia. Essa trajetória de violência e excessos está no livro de Juan Pablo. A principal testemunha dessas histórias é o meu próprio pai. No último ano da vida dele, nós ficamos juntos e escondidos. 24 horas sem ter o que fazer a não ser conversar. Eu era só uma criança, mas eu guardei muitas lembranças. Várias dessas lembranças são da enorme propriedade que Escobar construiu para a mulher Maria Vitória e os filhos Juan Pablo e Manuela. A Fazenda Nápoles. O filho sempre ao lado do pai. Era como ter um zoológico no quintal de casa. Rinocerontes, elefantes, camelos. Quando esse parque foi criado, ele tinha muitas coisas ligadas à memória do Pablo Escobar espalhadas por aqui. Mas hoje isso mudou completamente. Eles querem limpar o parque das lembranças do narcotráfico. Mas tem certas coisas que não dá para apagar. Por exemplo, os hipopótamos, que sobreviveram e se reproduziram. Eles estão aqui até hoje. Eles são uma das atrações do parque temático que hoje existe aqui. A mansão da família foi demolida recentemente, mas as estradas ainda existem. Nelas, pai e filho testavam seus brinquedos favoritos. Aos 11 anos, Juan Pablo tinha mais de 30 motos. Meu pai foi um homem muito rico, que perdeu todo o controle da fortuna. Quando não ficava na fazenda, a família viajava muito. Em abril de 82, Pablo Escobar trouxe mais de 20 parentes para o Rio de Janeiro. 4 meses depois ele voltou, mas só com os amigos. Nessa segunda vez eu não fui, perdi a festa, eu era muito pequeno. Não levaram as mulheres? Não levaram as mulheres. Além das próprias memórias, Juan Pablo usou no livro depoimentos de ex-comparsas do pai.
Tantos anos depois. Você esteve frente a frente com essas pessoas? Sim, eu e o editor do livro. Nós até falamos com os mortos. Como assim, mortos? Com alguns que constam como mortos, mas não estão. Existe um ou outro morto-vivo por aí. É que eu nasci nesse mundo do crime. As minhas babás eram os piores bandidos da Colômbia. À medida que ia crescendo, Juan Pablo começava a entender que seu pai, tão generoso com a família dentro de casa, era, da porta para fora, um traficante extremamente violento. Pablo Escobar é apontado como responsável por mais de 4 mil mortes na Colômbia entre os anos 70 e 90. Eu lembro do dia em que meu pai me disse: filho, minha profissão é ser bandido. Foi o tráfico de cocaína para os Estados Unidos que fez dele um milionário. Naquela época, o controle de fronteiras era frágil. Não havia nem raios-x nos aeroportos. E quanto mais ele enriquecia, mais inimigos ganhava. A disputa de quadrilhas espalhou uma onda de terror pela Colômbia. Não é que meu pai tivesse prazer com a violência, só que ele era muito vingativo. Se fizesse uma coisa contra ele, ele fazia 10 piores. Na visão de Juan Pablo, foi nesse lugar aqui, nesse prédio hoje abandonado, que a guerra do narcotráfico perdeu completamente qualquer limite. No dia 13 de janeiro de 1988, explodiu aqui, na porta do edifício Mônaco, um carro-bomba, com nada menos que 700 quilos de dinamite. Quem botou o carro foi o cartel de Cali, concorrente de Pablo Escobar no tráfico. E quem vivia aqui era a família de Escobar. Eles colocaram a bomba para me matar. Mataram a minha irmã e a minha mãe. Quando Pablo Escobar viu o estrago, jurou se vingar. O que veio foi uma vingança terrível, que não se justificou. Eu, que fui uma das vítimas, deveria estar cheio de ódio e rancor. Mas eu era quem mais pedia para o meu pai para que ele fizesse as pazes com os inimigos. Não adiantou. Escobar ia com tudo para cima dos rivais. E de políticos também. Principalmente os que defendiam a extradição para os Estados Unidos de criminosos como ele. No começo dos anos 80, Pablo Escobar entrou para a política. Chegou a se eleger deputado, construiu campos de futebol e casas populares em bairros pobres. Dizia que era pecuarista. Que meu dinheiro não tem vínculos com o narcotráfico. Mas foi obrigado a renunciar depois que um jornal revelou que ele já tinha sido preso, anos antes, com 8 quilos de cocaína. Desmascarado como traficante, começava aí sua vida de eterno fugitivo e de inimigo mortal do Estado colombiano, como disse o então presidente César Gaviria. El enemigo número uno de la sociedad colombiana es el terrorista Pablo Escobar. Quando Gaviria ainda era candidato, Escobar explodiu uma bomba em um avião, achando que o político estaria a bordo. Mas não estava. Morreram 110 pessoas. Nada de positivo vinha depois de tanta violência. Pablo Escobar só se entregou depois de construir a própria cadeia, cheia de luxos. Juan Pablo visitava sempre o pai. A cadeia virou uma segunda casa da família. Mas o traficante também tinha outras companhias. Agora está tudo em ruínas, mas ainda dá para ver claramente o que era a base da cama redonda, giratória, que o Pablo Escobar tinha dentro da cadeia. Quando as autoridades descobriram o parque de diversões que a cadeia tinha virado, decidiram transferir Escobar. Mas ele fugiu antes. Em 19 de fevereiro de 93, a família também decidiu escapar. Só o pai, que ainda estava escondido, ficaria na Colômbia. A gente ia para os Estados Unidos, mas a polícia nos segurou e não conseguimos embarcar. Eu sabia que iam nos matar. Juan Pablo, que tinha então 16 anos, estava cercado no aeroporto por homens armados, da polícia e de quadrilhas inimigas. Até que um milagre aconteceu. Um senhor que nunca tinha visto me disse: sei que você está no pior momento da sua vida, em que posso ajudar? O homem conseguiu um telefone para Juan Pablo ligar por uma empresa de táxi aéreo. Ele alugou um helicóptero e escapou do aeroporto. Foi uma jogada que salvou nossas vidas. Mas houve uma vida que Juan Pablo não conseguiu salvar. 2 de dezembro de 1993.
Um dia depois de completar 44 anos, Pablo Escobar foi morto em um telhado com 3 tiros. Minutos antes, tinha falado com o filho por telefone, o que não costumava fazer. Nesse dia, ele quebrou a sua principal regra de segurança. Ele dizia, o telefone é a morte. Ele escolheu morrer pela família. Deu a vida por nós. Não foram os agentes que encontraram meu pai. Ele que se deixou encontrar. O filho acha também que o tiro fatal na orelha direita foi dado pelo próprio pai. A bala estava a 5 milímetros do lugar que meu pai dizia que daria um tiro, se precisasse se matar. Juan Pablo virou o homem da família e teve que aprender a lidar com os inimigos do pai, alguns muito próximos. O meu pai me contava que seu irmão mais velho, Roberto, o traía. Juan Pablo acusa a família paterna de delatar Escobar e de roubar parte da fortuna. Em Medellín, nós fomos até a casa de Roberto Escobar, num bairro de classe alta. Tocamos a campainha, mas ninguém aparece. Até que, de repente, Roberto sai pelo portão ao lado de um segurança. Roberto é este homem de camisa rosa. Nervoso, ele nos põe para fora, nos ameaça de morte e diz que cobra $5,000 para dar entrevista. Porque é que a história não podemos entregar grátis. E vocês têm que respeitar, lhe digo. Já lhe chamei a polícia. Já estamos saindo. É. Vale. E ainda faz uma ameaça. Se você não comentar, já lê algo de acá, deste sítio, os demais... Eles puderam continuar vivendo na Colômbia porque entregaram meu pai. Eu, minha mãe e minha irmã tivemos que fugir do país. Morando na Argentina, Juan Pablo ficou 14 anos sem ir à Colômbia. Até que em 2008 voltou, por um motivo especial. Pedir perdão aos filhos de 2 vítimas do pai. O então ministro da Justiça, Rodrigo Lara Bonilha, morto em 84. E o então candidato à presidência, Luiz Carlos Galán, assassinado em 89. Naquela época, todos esses homens eram só crianças. Foi o pior momento que eu vivi. Eu senti um soco no estômago. Senti toda a dor dessas famílias ao mesmo tempo, num mesmo lugar. Eu estou aqui para pedir perdão. Para olhar vocês nos olhos, porque eu tenho certeza de que é isso que eu devo fazer. Você também é uma vítima. Agora a gente tem que dar as mãos, se abraçar e seguir adiante pelo caminho do bem. Pablo Escobar está enterrado aqui, nesse cemitério imenso de Monte Sacro, em Medellín. Mas para ele foi reservado esse cantinho aqui, escondido, quase na rua. Agora, isso não impede que o túmulo receba muitas visitas. Ele é uma lenda do nosso país, da nossa cidade. Ele ajudou muitas pessoas. Claro, ele fez muito mal, mas também fez coisas muito boas. Pablo Escobar teve muitas facetas. Por um lado, ele espalhava o terror, por outro, era visto como um benfeitor. Mas as suas ações sociais não eram amplas e relevantes. Escobar foi uma figura muito negativa. Ele desencadeou uma espiral de violência sem limites. Hoje, 21 anos depois da morte de Pablo Escobar, Medellín é uma cidade muito diferente da que Juan Pablo conheceu. Com 2 milhões de habitantes, moderna e uma queda radical na criminalidade, quer deixar para trás os anos de terror. Juan Pablo também. Me enche de esperança saber que todos nós buscamos a paz. Porque ninguém é feliz promovendo a violência.